Tribunal de Contas do Estado. É sobre esse tema a vinda do ex-ministro José Eduardo Cardoso para Sergipe. Dando sequência ao Fórum de Debates sobre Corrupção e Ética, o Tribunal de Contas do Estado de Sergipe traz como palestrante na manhã desta sexta-feira o ex-ministro da Justiça, José Eduardo Cardoso, que vai falar sobre Por um Brasil Ético, o dinheiro público é por sua conta, onde várias pessoas participaram do evento. Entre elas, você vê agora no Cidade Alerta Sergipe. Olha, o Tribunal de Contas já vem realizando já há algum tempo. Trouxemos aqui o ministro Carlos Brito, trouxemos o Luiz Flávio Gomes, jurista, e hoje nós estamos continuando com esse trabalho, né, de nosso, por um Brasil mais ético, né, o dinheiro público da sua conta, trazendo José Eduardo Cardoso, foi ministro da Justiça, um jurista da mais alta representatividade no país, professor da PUC, enfim. E vamos continuar com novas palestras, com novos debates, procurando justamente aquilo que eu falei, que é o tema dessa série de palestras, que é Por um Brasil Mais Ético. Agora, o foco do ex-ministro, qual vai ser exatamente? É exatamente a ideia do combate à corrupção, da defesa da ética nos marcos do Estado de Direito, porque é fundamental que nós façamos essa ação de combate à corrupção, de defesa do dinheiro público, mas sempre dentro da lei, com respeito a direitos, com respeito àquilo que é uma conquista da humanidade, que é realmente a ideia de um Estado democrático, mas em que o direito é respeitado. Qual é a leitura que o senhor faz hoje da situação do nosso país? Um momento turbulento, um momento de grande turbulência, com crise econômica, crise política e acho até crise institucional. Ou seja, nós temos vivido um momento em que os poderes estão profundamente abalados, há uma dificuldade dos poderes se localizarem no desempenho do seu papel institucional e constitucional, fruto de tudo aquilo que nós temos vivido aqui ao longo desse período. E, portanto, mais que nunca, nós temos que refletir sobre o país, sobre a nossa institucionalidade e sobre a defesa daquilo que é fundamental para a convivência de um Estado moderno, que é o respeito à Constituição. E qual seria o viés, qual seria o caminho, qual seria a dica do ex-ministro? Olha, e aí falo como cidadão, eu acho que há dois pressupostos básicos no Estado democrático e direito: a democracia e o respeito ao direito. Enquanto nós não tivermos a recomposição de um chefe do Executivo Federal legitimado para governar por meio das urnas, e enquanto nós não tivermos a percepção de que o direito e a Constituição têm que ser respeitados e que cada um faça o seu papel, mas dentro da lei, eu acho que dificilmente nós conseguiremos sair dessa crise. Qual seria a orientação do senhor para o povo brasileiro, em especial, referente a essa crise política? Muitos não acreditam mais na maioria dos políticos, não querem mais votar. Qual o conselho que o senhor daria neste momento? Olha, eu diria aqui, nós passamos por um grande problema em que o nosso sistema político gera um descrédito profundo naqueles que são eleitos. Então, quando isso você tem, ou seja, a pessoa já fala, eu posso votar e não me sentirei representado, é hora de você fazer uma reforma política, é hora de você criar mecanismos em que as pessoas elejam e estabeleçam uma relação com aqueles que elegem. Esse nosso sistema político atual é uma vergonha. E aquilo que o Congresso quer aprovar também não resolve absolutamente nada, eu acho que só piora. É chegada a hora de nós discutirmos uma mudança séria do nosso sistema político para que as pessoas, ao votarem, sejam representadas por aqueles que elegem e, se não forem representadas por aqueles que elegem, que tirem essas pessoas do exercício dos seus respectivos mandatos sem traumas, sem turbulências, sem viver o que nós vivemos hoje. Na verdade, é uma satisfação estar no Tribunal de Contas do Estado de Sergipe, de onde fui funcionário há muitos anos. E, evidentemente, é sempre bom participar de movimentos como esse, de eventos como esse, que só faz sustentar cada vez mais o sentido de democracia do nosso país. Traz para uma discussão problemas nacionais, né, que interessa a sociedade, interessa o povo. Todo cidadão que paga imposto precisa saber onde anda o dinheiro do imposto que ele paga. E para brindar o evento, teve a presença de Simone Rigo, que abrilhantou com a belíssima música e o repertório completo, de alegria, de paz e de romantismo. Quando o fato acontece, a notícia aparece e você fica sabendo. Marcos Couto para o Cidade Alerta Sergipe. Gilmar.